Fala, minha gente, boa tarde. São 17 horas. Que horário estranho, hein, seu Cabas? É verdade, pra gente que tá acostumado a entrar aqui de noite. Bem-vindos, queremos hoje muita interação. Se você não é inscrito, inscreva-se agora, ativa o sininho, faz todos aqueles corres que você já conhece. Lembrando que é assim que a gente educa o nosso algoritmo. Todo mundo sempre em algum momento tá reclamando: ah, o YouTube tá me mostrando só coisa que eu não gosto. Por que isso? Porque você não tá interagindo com as coisas que você gosta. Quando você pega um conteúdo que você acha legal e dá um like, e num que você não gosta, dá um dislike, que é importante também, você está ensinando ao seu algoritmo o que você gosta e o que você não gosta, e aí sua vida fica melhor no YouTube. Mas bem-vindos, hoje é uma tarde encantada aqui na primeira capital do Brasil, aqui onde essa bagaça começa, onde toda essa bagaça brasileira começa, em Salvador. Primeiro o nosso giro da equipe aqui, dá um salve aqui para o nosso querido e atrasado Cabas. Yeah. Aqui também a nossa diretora de produção, diretora dos nossos lanchinhos, diretora da agenda, diretora do coração do diretor-geral. É uma série de coisas, ela, Suane. É, cabelo de fogo. Não, eu quero um E mais forte. Não, microfone. Aí eu não vou começar. Sem energia, difícil. Obrigado, muito obrigado. E temos aqui também ele, nosso diretor comercial, nosso diretor financeiro, nosso diretor do Projac Baiano, mais conhecido como Estúdios BahiaCast, ele, Billy Joe. Oea. Oea! Ai, gostei! Quem falou oea foi... Quem falou oea foi Dindo. Bem-vindo, Dindo! Bom dia. Que bom que você tá aqui com a gente. Que fofura. Daqui a pouco ele vai aparecer aqui, viu, galera? Pra vocês verem quem é que tá aí por trás dos microfones. O que você falou, Cabas? Nosso querido, perdão, que eu sou péssimo de... Raulino Júnior. Raulino Júnior, desculpe, Raulino. Eu cheguei naquela pressa, vocês no meio de uma entrevista, e eu me passei. Bem-vindo, viu, Raulino? Muito obrigado. Viu? É bom demais ter você aqui com a gente. Bacana. Desde que eu me entendo por gente. Desde que eu me entendo por gente. Raulino tem uma energia incrível, galera. Daqui a pouco você também aparece aqui pra dar um alô, viu, Raulino? Minha gente, começando fazendo aqui também o giro dos patrocinadores. Quero lembrar que o BahiaCast é o primeiro estúdio do Brasil 100% Sennheiser. A Sennheiser, minha gente, é uma marca de áudio alemã, tecnologia 100% alemã, uma marca de 77 anos. E a Sennheiser fez o seguinte: bom, eu quero começar esse projeto. Já que a Bahia, o Brasil começa na Bahia, eu vou começar também por um podcast baiano, pelo BahiaCast. Chegou aqui, mudou todos os nossos equipamentos de áudio. Se você nos ouve alto e claro, é graças à tecnologia Sennheiser. Se você faz podcast, também os headphones que a gente está usando, eles são vazados, o que garante muito mais conforto. Porque quando você fica horas e horas e horas num podcast, aquele som grave, né? Fica um som enclausurado. Então a Sennheiser resolve esse problema para você. Um beijo para o escritório da Sennheiser em São Paulo. Tô de olho já aqui no chat. Quero muito a interação de vocês, porque agora eu vou apresentar aqui o nosso convidado. Minha gente, como vocês já sabem, a missão do BahiaCast, ela é muito clara, ela é cristalina. É a gente valorizar a prata da casa, quem faz acontecer nessa baiuca que a gente ama, que a gente reclama tanto dela, mas a gente ama. E ele é um cara extremamente carismático, tem uma história bacana, bonita na comunicação de nossa terra. Hoje é um colega de podcast. E é um cara que, novinho, minha gente, vocês vão ver, é um baby. E já com tanta história. Ele, Mateus Borges, bem-vindo, meu irmão. Bem-vindo. Massa, velho, participar desse podcast com você. BahiaCast é massa demais. O prazer é nosso. O prazer é meu, rapaz, todo meu. Muito obrigado pelo convite. Saudade. Você que já chegou com o pé na porta nesse mundo do podcast. Cheguei com o pé na porta, né? Isso é bom demais. Tudo muito rápido, tudo muito, assim, graças a Deus... surpreendente, né? Mas como toda a vida tem ciclos, né? Uhum. E ciclos são muito importantes para impulsionar a gente, para falar assim, vai mais para frente, dá uma segurada, ou então voa, meu filho. É. Assim a gente tem que ser. É isso mesmo. E tem um detalhe também, né, bicho? Tipo assim, você é um cara que é safo na comunicação. Então, eu acho que não, você já começa ganhando de 3-0 quando você parte para uma outra plataforma. É, porque continua sendo câmera, continua sendo comunicação, continua sendo microfone, exposição. Você sabe que, assim, até um público um pouco diferente, às vezes. Um público da internet com o público da televisão. E é massa quando junta. Primeiro, antes, obrigado pelo novinho, viu? Você é novinho, pô. Eu sou novinho, minha gente. Quem disser que não... Você tá com quantos anos? 20 e poucos. 20 e quanto? Meu amigo, ó. Calma, se você... 28. Imagine, velho. Ah, meus 28 anos. Meu irmão, meus 28 anos. Ó, você não saiu... Você não entrou nos 40... Você não precisa nem titubear ao dizer sua idade. Aliás, eu não tenho nem problema com isso. Tenho 45, acabei de fazer 45. Tá ótimo. Mas, velho, eu gosto demais de ter minha idade também. Assim, a gente estando com saúde e disposição. O resto, a idade só soma, né? Porque você vai ficando mais maduro, você vai... Né? Eu acho que, pra mim, pelo menos, eu não vejo problema nenhum. E você novinho, com cara de novinho, com muita experiência e muita bagagem, isso é bom demais. A Deus, vamos começar do começo. Bora. Como é que começa a sua vida na comunicação? Você sabe que primeiro, antes, assim, ficar desse lado, pra mim, é estranho, viu? Eu fico mais tímido, né, Bibi? Porque quando eu tô aqui, meu filho, aí eu fico solto, mas aqui eu fico tímido, gente. Eu não sou assim tímido, não, mas é porque eu, sei lá. Qualquer coisa a gente chama meu Dindo pra ficar aí com você. Ele tá ali jogando, ou né, então Dindo? Pega, balança o sino não trouxe! Vai ter no Pod Mais, vai ter no Pod Mais. Tem um sino aí. Tem um sino. Inclusive, deixa eu falar, galera, a gente vai fofocar hoje aqui. Se você tá chegando agora, fique. Porque a gente vai lançar umas fofocas aqui que já começaram antes da câmera chegar, ligar, antes de Cabas aparecer. Mas a gente vai continuar a fofoca aqui, então fique. Mas vamos lá. Não fique tímido, não. Tá. Sinta-se em casa. Tá bom. Ó, como tudo começou. Rapaz, eu, na escola, eu não gostava de matemática. Oh, meu Deus. Que novidade, né, galera de humanas? E aí eu falei assim, gente, eu fiz um teste vocacional na escola. Sempre estudei no Colégio da Polícia Militar, do CPM. E aí eu falei, vou fazer um teste vocacional. Fiz esse teste vocacional e deu exatamente jornalismo. Aí falei, acho que eu vou encarar jornalismo, mas eu nunca tinha pensado em ser jornalista. Queria ser médico, queria ser veterinário, alguma coisa assim, sabe? Mas eu também não gosto de ver sangue. Apesar de que hoje a gente algumas vezes vê, e aí eu já tô mais acostumado. Principalmente na sua área, né? É. E aí, mas ok, hoje é ok. Mas aí naquela época não. E aí eu falei, vou ser jornalista. Peguei e fui pro... fiz o teste vocacional, deu jornalismo, comecei... Na verdade, eu fui pra... Comecei a trabalhar de telemarketing. E aí eu Tele Bahia? Não, foi... aquela do INSS, 135. Era para atender o pessoal que estava com dúvida de benefício. Hoje eu não me lembro muita coisa, não me lembro nada, aliás. E aí eu comecei a trabalhar de telemarketing e comecei a faculdade. No primeiro semestre fui indo, segundo fui indo, terceiro fui indo, isso, a faculdade, a sala lotada. E eu ia vendo que o semestre ia passando e a turma ia diminuindo. E falava, meu Deus, será que eu tô no lugar certo mesmo? Que tá todo mundo desistindo. Eu falei, fui e continuei. Aí, certa vez, apareceu um primeiro programa de estágio da TV Bahia. Eu falei, vou me inscrever. Só que naquela época, assim, a TV Bahia, para estágio e para o estudante, era mais inacessível, era muito difícil, né? E aí eu falei, poxa, velho, eu não vou conseguir, sabe? Só que... eu me inscrevi. Eu lembro que alguns amigos falavam assim, alguns colegas da escola, não vou me inscrever não vai dar certo. É peixada. E tem isso também? Tem, mas hoje em dia tá muito mais acessível. A gente vê muitos estagiários. Naquela época não, era um negócio mais fechado mesmo. E aí, mas eu me inscrevi, era um processo super correto, foi um processo super longo também, era o primeiro programa de estágio da TV Bahia com, acho que eram 700 vagas, não, 100 vagas para estagiário. Porra, estagiário pra caramba, velho. Era, pra todas as áreas, né? Era da TV, era da rádio, era do jornal. Do grupo Rede Bahia, okay. Exato. E aí eu me inscrevi. E na hora da seleção, eles dividiam, você tem um perfil para isso, tem perfil para rádio, tem perfil para o jornal, correio, tem perfil para vários setores ali deles, né? E alguns amigos, alguns colegas desistiram exatamente porque achavam que era peixada. Uhum. Eu falei assim, pô, eu vou tentar. Vai que, né, gente? Vamos tentar? Aí eu fui, tentei, consegui. Foram 3 mil inscritos. Não, minto. Se não me engano, 7 mil inscritos. Ave Maria. 7 mil inscritos. Todos os estudantes de comunicação. Todo mundo queria, né? Bahia. É, todo mundo queria trabalhar, né, em televisão, porque não se sabia ainda que iria dividir entre o grupo. Achava que era só televisão. E todo estudante de jornalismo sonha em trabalhar em televisão. Assim como eu também sonhava quando eu comecei o jornalismo. E aí, fui fazendo a seleção, foram muitos testes. Nossa, foi muita seleção. É, eu acho que foi um mês de seleção, tipo, cada um. Nossa, era muita mesmo, assim, fora... E aquela dinâmica doida? Dinâmica também, de ir pra lá e fazer dinâmica. Bom, finja que isso é uma árvore. Essas coisas. Eu não me lembro da dinâmica que foi, não, mas foi lá, inclusive. É, e aí, eu passei e tomei um susto, porque eu fiquei entre os 100 que eles escolheram, né? De 7 mil. Eu falei, caramba, velho, tá vendo? Eu não era peixada. E eu falei, pô, comecei. E aí eu fui. Eu fui colocado na Bahia FM. Comecei com Emerson José, trabalhando na rádio, no programa Fala Bahia. E aí eu era estagiário, comecei como estagiário. Emerson, certa vez, me falou assim, Mateus, quer entrar ao vivo na rádio? Eu falei, quero. Eu sempre fui muito destemido, né? Eu sempre falei assim, bora, e fui. E aí quando ele falou, vamos, bora pra rádio, bora entrar ao vivo, entra com trânsito. Eu nunca tinha falado assim em público, sabe? Uhum. Nunca. Falei, meu Deus, e fui. Quando acabou, ele falou assim, Mateus, eu lembro como hoje, Emerson falou assim pra mim, Mateus, você é cachorro novo entrando no mato, destemido. E fui, assim eu fui indo na rádio, fazendo cada vez mais, até um dia que ele me levou para o estúdio, depois ele... A vida foi dando... Foram com ciclos, eu fui para da Bahia FM com Emerson José, ele me levou para ser trainee no Jornal Correio, escrevendo política com ele, na coluna que ele tem. Depois eu fui para... Voltei para a rádio, aí veio a CBN... na rádio CBN Salvador, e eu comecei a apresentar um jornal CBN Salvador, segunda edição, apresentando um programa de rádio na época. Depois fui para a TV Salvador, fiz tanta coisa. E na TV mesmo, na TV Bahia, eu fiz uma seleção, ainda lá dentro, né? Adoro o pessoal de lá da TV Bahia, sempre fui muito tratado muito bem por eles, assim, eu tenho histórias incríveis, assim, que eu nunca contei para ninguém de lá, assim, de situações um pouco mais burocráticas. Quando eu operei a coluna, por exemplo, operei a coluna já, e aí, mas daqui a pouco eu conto sobre isso. E aí, ó, na TV Bahia, pra gente entender, eu fiz uma seleção para ser o repórter do helicóptero, tinha um helicóptero. Só que claro que você não tem medo de altura. Não tenho, assim. Não tenho medo. E aí, eu recebi um não. E eu ouvi o seguinte. Não, porque você tem cara... Eu falo assim, guri, não. Você tem cara de novinho. Aí eu falei, poxa, mas eu quero muito. E eu sabia que eu podia crescer muito. Uhum. E aí falou assim, não, você tá com um cara muito de novinho. E aí eu falei, poxa, aquilo me frustrou tanto, sabe? E eu voltei para casa pensando, e aí eu vi que abriu uma seleção na Record. E eu me inscrevi. Eu era apresentador na rádio CBN, e fui pra Record pra ser pauteiro. Que é isso, rapaz? Pauteiro é aquele que faz a pauta, que organiza tudo para um repórter. Mas você não é frente de câmera? Ainda não, não era. Nem tinha aparecido em lugar nenhum, assim. Já tinha feito algumas coisas na TV Salvador, na época, gravando, entrevistando, mas nada de ir pra câmera. Rapaz, com todo o respeito, você é rodado, viu? Eu já passei por um bocado, já passei pela Band. Só que você falou, pai... Eu fiquei uma semana na Band. Meu Deus. Só uma semana. Todas as TVs daqui, você... Aratu não quis. Aratu? Ai, meu Deus, Ana Coelho. Ana Coelho. Aninha, pelo amor de Deus. Na época, Aratu não me quis. É, eu fiz uma seleção também, lá na Aratu. Eu vou conversar com ela, saber o que é que tá acontecendo. E aí, naquela época, eu só recebi um não. Não, não foi dessa vez. Eu falei, tá bom. Mas os nãos ajudam muito. Ah, com certeza. Nossa, ajudam demais. Faz a gente seguir. Pra mim, um não é como um combustível, assim. Me dá mais força pra seguir e correr atrás do que eu quero. A TV eu não fui. Não me lembro se eu já fiz naquela época. Hoje é óbvio que, né, não procuro outra coisa. Mas naquela época, quando eu tava começando, eu recebi um não da TV Bahia. Recebi um não da Aratu. Na Band eu trabalhei uma semana. E na Record eu fui aprovado pra ser pauteiro. Pauteiro é a primeira... Tem o estagiário, tem o pauteiro, tem o produtor, e aí vai seguindo as funções. Entendi. Eu era apresentador na Bahia, na CBN Salvador. Pauteiro rapidinho, é o que busca pauta. É o que busca pauta. Pauta para a galera de frente de câmera. Exato, é aquele que vai correr atrás da produção. Não é um produtor. Entendi. É um pauteiro. É abaixo do produtor, né, minha gente? Acho que é. E aí, ó, eu aceitei. Eu pensei assim, pô, velho, eu vou dar 2 passos para trás para dar um na frente. E aí eu cheguei lá na pessoa que tinha me dito não, na TV Bahia, que falou assim, guri, você é muito novo. E falei, olha, tô indo embora. Aí falou, eu ouvi assim, não, não vai, fica. Eu falei, vou pra Record. Se você for, você não volta mais. Ixi, ameaça. Aí eu falei, pois eu tô indo. E fui. E tô muito feliz, graças a Deus. E aí, quando eu fui pra Record, aí começa outra história. Eu era pauteiro e eu... Óbvio que eu sempre quis, depois que eu comecei no jornalismo, eu sempre quis trabalhar na frente da câmera, né? Eu tava em televisão, eu queria trabalhar com aquilo. Só que na minha cabeça... Não seria tão rápido. Ia ser tranquilo, eu estava com o meu tempo, eu estava jovem, eu queria que as coisas acontecessem devagar, com calma. E aí, num domingo, eu tinha um mês de Record. Num domingo, teve uma situação de meningite em Sauípe, que morreram acho que 10 pessoas de uma família só. E aí, nesse domingo de plantão, não tinha repórter. E aí a coordenadora de jornalismo estava desesperada, estava eu e ela só na redação. Eu no computador, fazendo a pauta, e ela desesperada, meu Deus, vou mandar quem? Vou mandar quem? Tinha um cinegrafista que era um cinegrafista e motorista. E ele estava lá, era chamado equipe solta, né? Quando tem um cinegrafista que se tiver alguma coisa ele vai lá e faz imagens. E ela falou, poxa, mas esse assunto é muito forte, e agora eu vou mandar quem? Eu levantei a mão. Eu falei, eu posso ir. Aquele momento você estava esperando a oportunidade, né? Era, mas foi tão natural e assim que eu nem... Não foi algo planejado. Não foi algo planejado. Foi algo que aconteceu. Era pra ser. Eu falei, eu posso ir. Ela falou, então vai, pega as coisas e vai embora. Vai lá, corre. Peguei minhas coisas, fui lá. É assim, hoje toda vez que eu conto isso, eu falo assim, porque era pra acontecer mesmo. Porque eu cheguei no lugar... Eu fiz todas as... Eu nunca, Pedro, tinha feito, gravado algo assim, meio, sabe? Eu já tinha feito na TV Salvador umas entrevistas e tal, Fala Povo, como o pessoal fala, como a gente chama, de entrevistar todo mundo na rua e tal, né? Mas eu nunca tinha feito um texto, nunca tinha feito nada assim. Aí, quando eu cheguei no lugar, em Sauípe, eu fiz tudo, absolutamente tudo. Eu escrevi texto, eu gravei a passagem ousado, porque não podia, mas eu gravei e falei assim, olha, voltei, falei, olha, tá aqui. Aí ela fez o quê? Me manda um relatório. Eu falei, não, tá aqui o texto. Eu gravei passagem também. A passagem é a parte que o repórter aparece. Aí ela olhou assim pra mim. Você fez isso? Eu falei, fiz. Aí ela guardou. Na outra semana, ela... Arla Coqueiro, eu chamo ela de madrinha. Minha madrinha, ela chegou pra mim e fez, Mateus, eu disse pra ele, o gerente na época, eu disse pra ele que você queria ser repórter. Eu tinha um mês de Record. Um mês de Record. Eu falei, não, ainda não. Aí ela veio caminhando comigo, me levou até a porta dele e falou assim, mas eu disse que você quer ser repórter. Segurou na maçaneta e falou, você vai entrar e vai dizer com toda firmeza que você quer ser repórter. Abriu a porta e me empurrou. E foi a primeira pergunta que ele fez. Você quer ser repórter? Aí eu falei, quero. E aí, com um mês de Record, aquele menino que tinha acabado de chegar de pauteiro, virei repórter. Que massa. Aí teve gente que falou assim, ah, é filho de gente grande. Isso é filho de gente grande? Não, meu pai e minha mãe são grandes gigantes. Ótimo, boa resposta. Né? Mas não é ninguém de peixada de TV. Não, não são nem de comunicação, nem nada. Áreas totalmente diferentes. E aí foi um burburinho, menino. Ele é filho de gente grande. É filho de deputado. É filho de bispo. Ah, sim, é verdade. Esqueci desse detalhe. Me falaram isso. Eu falei, gente, eu não sou... E fui crescendo, assim, graças a Deus. E aí, até que demorou um tempo para eu ir para o vídeo, porque estava tendo uma Olimpíada, não me lembro qual era. E aí, antigamente, tinha que gravar e mandar para São Paulo aprovar. Ah, é? Tudo? Era. Para você ser repórter daqui. Aí, eu mandei 3 vídeos gravados, com passagem de 3 reportagens e tal. E aí, eu tive que esperar acabar para começar a entrar no vídeo. Uhum. Só que aí, Arla... Ela me tirou da função de pauteiro e me colocou no arquivo para eu assistir... É minha madrinha, por isso que eu falo. Ela me botou para assistir todas as matérias de Cristina Miranda, que era, na época, a repórter nacional nossa. Cristina é maravilhosa. E aí falou, em casa você vai assistir Marcelo Canelas e Zé Raimundo. E eu assisti todas, Pedro, eu assisti todos eles, eu assisti todas as reportagens de Cristina Miranda, assisti de Zé Raimundo e assisti a de Marcelo Canelas, assim. Foi muito legal, porque foi um aprendizado massa. E aí, eu fui pro vídeo, só que eu não fiquei em Salvador. Eu fui pra Feira de Santana. E aí, é longa história, né? Mas você foi pra feira porque você quis morar em feira ou por causa da profissão? Porque tinha uma oportunidade pra ir pra Feira de Santana. Entendi. E aí, eu fui pra feira, foi massa demais. Eu trabalhei lá em feira 1 ano e meio. Fui sozinho, nunca tinha morado sozinho, nunca tinha saído de casa. Fui na cara e na coragem e fui fazer tudo lá em Feira de Santana. A gente viajava tanto em Feira de Santana para outras cidades, sabe? Era como se fosse um correspondente do interior do estado. Entendi. E dali a gente seguia para um bocado de cidade. Era muito legal. E Feira de Santana me deu muito compasso também, assim, na vida, nas coisas que eu fiz depois disso. Uhum. Feira é muito legal, sempre tá à frente do tempo, né? Como diz Billy, foi lá que chegou a vacina primeiro. Chegou a vacina, chegou a nota de R$200, né? Feira é incrível, né? Mas sem brincadeira, feira é legal mesmo, porque feira é o portal de entrada no resto da Bahia, né? Uhum. Quando você sai do Recôncavo, para ir qualquer lugar, você vai passar por Feira de Santana. Saindo de Salvador, vai ter que passar por feira. É. Ali, quase todas as cidades tem que passar por feira. Uma breve pausa na sua biografia aqui, porque eu já estou agoniado, porque nós temos visitas no nosso Projac Baiano, e eu preciso apresentar o De Além-mar, para que a gente possa, inclusive, oferecer a meu Dindo, que está ali sentado, que, inclusive, meu Dindo, eu acho que é sua mãe que tá aqui, Bianca Cabé. É a mãe, tá falando que ela. Cadê meu filho? Vem cá, meu Dindo. Pra cá, ó. Pra cá, não. Venha pra cá, ó. Aqui, ó. Seu Dindo você vê toda hora. Vem aqui. Não aqui, seja tímido. Olha lá, ó. Essa semana ainda. Dê um oi aqui no microfone. Chega aqui mais perto. Chega aí, fala. Oi, maninha. Oi. Oi, maninha. Oi, maninha. Tá tudo bem. Fala alto. Oi, mãe. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Você não quer ser jogador de futebol? Sim. Então, jogador de futebol tem que falar, tem que dar entrevista. É. É. Dê um oi pro povo. Diga, fala assim, ó. Se você, galera, você que não é inscrito ainda, se inscreva no BahiaCast, vai falar aí. Igual você faz no seu canal, faça aí com o pessoal. Você tem canal? Então pronto, não, bora, mano. Relaxa e fala agora. Olha ali, ó. Olha a sua câmera ali, ó. Ali. Aqui é ela, vá, fala aí. Vá, perto do microfone. Você vai falar o seguinte. Siga o canal. Se você não tá inscrito ainda no BahiaCast, se inscreva, ativa o sininho e curte esse vídeo, vai. Você que ainda não está inscrito no BahiaCast, se inscreve, aperta o sininho e deixa o like. Aê! Muito bem, meu Dindo! High five! Obrigado, aê, viu? Aê. Obrigado por essa moral. Me deixa no ar, velho. Deixa eu no ar. Um beijo. Que figura é essa? Tá vendo, dona Bianca? Ele tá bem aqui, tá bem cuidado. Ele ama, assim, ele... Meu afilhado lindo, meu único afilhado preferido, né, Dingo? É, meu único afilhado preferido. Eu não quero mais afilhado não, viu? Porque afilhado dá trabalho. Dá trabalho e uma responsabilidade enorme, né? Não, não quero mais não, viu? Chega o povo querendo... Tanta gente querendo me dar afilhado. Eu falei, não... Já a cota já acabou. É, já acabou, já chega. Só tem espaço pra um, né, pai? E aí ele me pedia muito pra vir no estúdio. Ele nunca foi comigo na televisão, nunca foi comigo em lugar nenhum, não foi? E aí, essa semana eu entrevistei ele na praia, ficou todo feliz, mas eu falei, eu vou te levar lá no estúdio pra você conhecer. Massa. E como hoje é um programa vespertino... dava pra trazer. Dava pra trazer, porque seus episódios é depois de 10 horas da noite, aí não era, não dá. Verdade. A gente já vai falar sobre isso. Deixa eu apresentar aqui o De Além-mar. Minha gente, você que não conhece ainda o De Além-mar, são doces conventuais portugueses. Ó que maravilha. Aqui são os famosos pastéis de nata, que em Portugal são chamados de pastéis de Belém, os que são feitos em Belém. E a gente tem aqui também outros docinhos conventuais portugueses. Olha isso aqui, minha gente. Tá com uma cara maravilhosa, não tá? É uma delícia. Eu não sei se você já provou nos dias que você passou por aqui. Provou, não foi? Delicioso. Pronto. E você encontra o de Além-mar no Shopping Barra, no L4, ou no Rio Vermelho, na Vila 14, que fica ali do lado da Vila Caramuru, antigo mercado do peixe, é fácil. E tá vindo aí no terceiro piso do Shopping da Bahia, em dezembro. O de Além-mar inaugura lá no Shopping da Bahia. Então, porque antes tinha esse negócio, mas o de Além-mar é muito pro lado de lá da cidade. Graça, Barra, Rio Vermelho, não. Agora tá indo também pro Shopping da Bahia. Então, tá aberta a mesa. Mateus, fica à vontade. Eu vou experimentar. Nossos convidados também estão aqui também convidados a experimentarem o de Além-mar. Por favor, pode vir. Pode pegar aqui, ó. Aqui é podcast, rapaz. Não é negócio de televisão, não. Venha comer um. Aqui é só pega aqui o guardanapinho Esse pastelzinho de Belém de nata, né? É uma delícia. Eu vou comer um. Mas é pra comer mesmo. Oxente, né? Não é? Como é mesmo o nome do perfil? Desde que eu me entendo por gente. Que é qual, pai? Fica à vontade. Se quiser mais, pode vir aqui. Galera, quer pegar logo aqui? Galera, peguem logo aqui. Ó, minha gente... Seguinte, tá cheio de mensagem aqui, vocês são... Inclusive, deixa eu mandar um abraço forte para meu amigo Rubenique Matos, que é 110% nossa audiência aqui, está aqui em todos os episódios. Os últimos 20 episódios, Rubenique tá com a gente aqui, né? Um beijo, meu irmão. Obrigado pela sua audiência. Você não imagina como é valoroso pra gente ter você aqui. Ué, deu água na boca, velho. Valeu, irmão. Temos aqui também Jaques Farias. Jaques Farias é outro que está aqui também há uns 25 episódios, todos os episódios. Obrigado, meu irmão. Muito obrigado por você estar com a gente. E quem não participou ainda, participa, manda... Ó, tem pergunta aqui de Pedro Henrique. Ele bota aqui, ó, Mateus Borges. Ah, não, desculpa, Marli Miguel. Mateus Borges, seu carisma e simplicidade nos empolga. E a minha foto, ó, no canal. Minha foto com o Miguel. Olha só. Um beijo. E Pedro Henrique pergunta, Mateus, quem são os melhores pauteiros da TV Record? Pessoal, inclusive, não confundam pauteiros não é aquela galera que entra no banheiro e se tranca e fica lá muito tempo. Não é isso, pelo amor de Deus. É outra coisa, é uma coisa muito profissional. Mas quem são seus pauteiros? Não, pauteiro, a gente tem muitos grandes, incríveis pauteiros lá na TV. É, todos são maravilhosos. Você vê que a gente está em líder em audiência, né? E a audiência em si tem um peso muito grande por conta da pauta. Então, todos são incríveis, maravilhosos. Não dá para citar, não. Tem muita gente. A equipe é gigante por trás da câmera, até que eu nem iria lembrar dos nomes todos, assim, deles. Uhum. Mas é massa demais. São muitos, né? São muitos. A gente tem, sei lá... É, em todos os turnos tem de manhã, madrugada, manhã, depois tem tarde, depois tarde e noite, ainda tem um pessoal que fica durante a madrugada. São muitas pessoas, é bem legal, assim. Que massa. Mas ó, rapidinho. E na verdade a galera não tem ideia da estrutura monstruosa que é uma TV, né? Não tem mesmo, acha que é só aquilo dali, o que aparece na TV, né? Exato. Só o que aparece na TV, não, gente. É tanta gente que trabalha na televisão. É muita gente bacana por trás da câmera, assim. A gente que aparece ali é 1%. Imagine. 1%, assim, porque para fazer a máquina rodar, nossa, é... Deixa eu te fazer uma pergunta meio delicada. E eu me sinto à vontade de fazer com você. Se você não se sentir à vontade de responder, você também não responde. Tem bronca zero, certo? Mas a Record... que tem, né, uma pegada que mistura comunicação com religião e tal. Como é essa questão, assim, dos bispos? Tem muita interferência em questão de pauta, em questão do editorial, da TV? Não. De verdade, não. Assim, as pessoas acham que tem, mas, de fato, não tem. Assim, a gente trabalha muito livre, não tem essa interferência de, isso não vai ou isso... vai ter que ir. Algumas pessoas me perguntaram até, poxa, mas bota carnaval, né? Bota carnaval. A gente tem que mostrar tudo, o que acontece com tudo. Aconteceu, a gente está mostrando. Não tem mesmo, assim, essa interferência, não. De verdade. Uhum. Me fala um pouco, assim, da diferença básica. Você que conheceu profundamente a TV Bahia e a Record... E a gente sabe hoje em dia essa briga aí ponto a ponto das duas. Eu sei que a Record tá na frente, principalmente no horário ali de meio-dia, uma briga grande. Mas o que é que você vê, assim, de principal diferença entre trabalhar na Record e trabalhar na TV Bahia? A gente é mais popular, a gente é mais povo, a gente é mais... eu falo assim, a gente mesmo... de todo mundo, assim, que aparece no vídeo. Adoro todos eles, todos da TV Bahia. Adoro todos. Não estou dizendo que eles são impopulares, tá? Uhum. Não, entendi. Mas a gente é muito mais popular e isso é inegável. Isso é inegável. A gente fica muito mais solto no vídeo, a gente fica muito mais tranquilo, assim. Aconteceu alguma coisa, a gente leva. É uma coisa que, inclusive, outras emissoras, não somente a TV Bahia, tem imitado, não é que é imitado, tem seguido o mesmo rumo, assim, uhum. a mesma linha, né? Mais popular, mais solto, mais à vontade, um negócio mais leve. É uma linha que assim, muitas emissoras estão seguindo. E eu acho que é diferencial, sempre falei isso para todo mundo, assim, o nosso diferencial de fato é esse, assim. A gente é muito mais popular, a gente é muito mais dado. Quando a gente chega na rua, a gente abraça o povo. Não estou dizendo que os colegas não fazem isso, tá? Uhum. Estou falando de nós. A gente abraça o povo, a gente brinca, a gente tira foto, a gente dá risada, fala... é muito legal, assim. Agora, Mateus, você me falou que a galera não costuma interferir na questão do jornalismo. E, mais uma vez, responda se você estiver a fim de responder e se puder também. A questão do que aconteceu com os Pix e tal, o próprio Zé Eduardo esteve aqui, falou o que ele podia falar e tal. Por que a Record não se preocupou, por exemplo, em fazer uma investigação jornalística sobre isso? E como é que ficou a galera... internamente e tal, porque são jornalistas, vocês são jornalistas, são colegas, eu não sei como era, se vocês tinham alguma ligação de amizade e tal, não só profissional. Por que ela não se propôs a fazer uma investigação, né? E como é que ficou a coisa interna? Ó, sobre a investigação, a gente, de dentro, a gente não acompanhou muito, porque o que se sabe é que todo mundo sabe, né, que já estava sendo acompanhado logo quando surgiu, quando o próprio Zé descobriu a situação. A emissora já estava trabalhando em cima disso para tentar identificar e já chamando junto com a polícia, mas nós não sabíamos. A gente sabia mesmo quando aconteceu e quando veio à tona, quando foi divulgado, porque era muito mais uma coisa muito mais interna. Então a gente não acompanhou muito sobre a investigação, a não ser a investigação da polícia, que todo mundo sabe como é que tá. Sobre a relação, eu, por exemplo, nós nunca fomos amigos, nunca fomos próximos também. Era um bom dia, um oi e boa tarde e ok. Mas por quê? Tinham coisas que eu não aprovava. Certo. Muitas coisas que eu não aprovava. E que não aprovo. A gente tá falando de... Eu esqueci o nome dele. Juca, né? Comportamentos, algumas situações que eu não gostava. E falo já falei para ele, uma situação também que aconteceu e eu não gostei. Enfim, mas não éramos próximos mesmo. Cada um respeitava o seu ambiente. Bom dia, boa tarde, mas não éramos amigos, nem próximos assim mesmo. Sobre o que aconteceu, como a gente recebeu a situação, foi muito triste para nós. Muito triste para nós, de verdade. Foi um susto, foi um baque gigantesco quando a gente viu a notícia. E muito triste também porque a gente começou a sofrer situações que não deveríamos. Por exemplo, muitos de nós, se não todos, foram xingados na rua. Sabia disso não. Muitos de nós ouvimos ladrão, sem a gente ter nenhuma ligação com a situação, né? Apesar de ser da mesma emissora. Muitos de nós ouvimos xingamentos, ouvimos palavras duras, de vai embora. Foi um período muito triste. Ou seja, aqui toda essa receptividade popular que vocês tinham, de algum modo você estava vendo isso se esvair por algum tempo. E imagina, assim, eu que sou muito... graças a Deus eu tenho uma imagem muito boa. Outros colegas também têm... imagens boa, bacana, de popular, de chegar e abraçar. E de repente chegar numa comunidade e ouvir, vai embora ladrão. Eu ouvi isso. Eu ouvi, vai embora ladrão. Ou então, cadê o dinheiro? Sendo que a gente não tinha responsabilidade com isso, sabe? Foi muito duro, foi muito triste para nós e doloroso para a gente viver isso, sendo que a gente... nós não tínhamos culpa com o que estava acontecendo. Não era nossa responsabilidade, não era nossa culpa, mas a gente acabou pagando por causa do outro. Entendi. E a questão, só um minutinho, a questão interna, porque a noiva dele acaba voltando, fica um tempo e depois é demitida. Internamente não era complicada essa convivência e tal? Eu tenho certeza que com a sua humanidade queria dizer, pô... quero te dar, se precisar de alguma coisa. Como é que foi isso? O que é que rolou ali esse 30 dias? Ela ficou 30 dias, né? Como é que foi para vocês, assim, mais ou menos? Não, eu e ela, a gente acabou se afastando. A gente era um pouco mais próximo. Quando ela começou o relacionamento, a gente se afastou. Então, eu não tinha quase nenhum contato com ela mais. Nesse período, logo que eles começaram o relacionamento. Então, eu nem tenho o que falar dela, assim. Porque realmente a gente se afastou. Então, assim, eu acho que era uma... Porque eu fico imaginando também o seguinte, bicho. Televisão. Tem muita coisa também envolvida de ego. Muito. Né? Porque quem tá na frente da câmera, muitas vezes, tem essa coisa de ego. E ali dentro existe uma certa disputa por espaço. Né? Tipo assim, às vezes a mesma vaga tem... Tô chutando, você me corre se eu estiver errado. 3, 4 profissionais que estão querendo. Repórter, por exemplo. Pô, um horário mais nobre, pá, alguma coisa nesse sentido, né? Então, existia um clima que não era legal entre vocês. Isso acontece de forma muito regular na TV? Não, não era, na verdade, um clima não legal. Era, não era nem por isso, assim, por essa situação, falando das pessoas envolvidas. Não era, comigo não era. Uhum. Eu não tinha nenhuma pretensão de fazer nada muito parecido. É, mas a gente só não era próximo. Entendi. E não é próximo. Entendi. Mas, assim, óbvio que qualquer profissão em que você usa imagem, uhum, tem a questão do ego e tem a questão de um querer aparecer muito mais que o outro. Vaidade, né? Vaidade. Assim, conosco, aliás, não vejo muito isso explicitamente, nem talvez de forma velada. De verdade, não vejo. Assim, cada um se respeita. A gente, de fato, não tô sendo... assim, querendo amenizar a situação, não é. A gente é muito... cada um se respeita, cada um gosta do que... Hoje a gente está muito mais nessa situação, assim. Cada um gosta e apoia muito do que faz. Eu, por exemplo, quando eu comecei o podcast aqui, nossa, foram todos os apoios que eu tive de todo mundo e de toda a equipe, assim. Graças a Deus, a gente tem uma equipe muito bacana e, uhum, e coesa, assim, muito legal, unida, que a gente, assim, não... Óbvio que eu já vi gente querendo derrubar outra. Sim. Em outras situações, em outros momentos. É, mas isso hoje... também não é só em TV, né? Não é só em TV, isso que eu tô falando. Empresa, mundo corporativo, exato. Enfim. Hoje, no nosso meio, por exemplo, no Balanço Geral, é uma equipe formadíssima, incrível, que um acaba apoiando o outro, tem uma pauta aqui, o outro tem outro que acaba... É muito legal, assim. Graças a Deus, a gente não tem esse problema entre nós. E eu acho que, inclusive, esse é um dos motivos da gente ser tão querido na rua, por exemplo. Uhum. De ser recepcionado muito bem, de transparecer essa equipe bacana que a gente é no vídeo, e quando a pessoa vê lá os 4 na tela, vê assim, poxa, que legal, que família massa. E Zé é um paizão, então... Massa. Se tiver alguém querendo derrubar um outro, ele mesmo derruba. Zé vai lá, tchau, vai embora. Zé tem cara que não é brincadeira, não. Agora, ó, rapidinho, só um minutinho, Billy. É que eu não posso deixar de dar aqui, mandar meu beijo pra Thaís Gates, que também chegou. É mais uma de nossa comunidade que tá crescendo sem parar, a comunidade BahiaCast. Thaís Gates, um beijo carinhoso pra você. A gente tava meio aqui inseguro, porque você não tava chegando. A gente, pô, o que é que tá acontecendo com o Thaís? Não veio, mas apareceu. Um beijo grande pra você. E rapidinho, Billy, só quero fazer uma pergunta ainda sobre isso. Não quero render muito essa história do Pix, não, porque já foi, né? Mas uma coisa que, assim, isso me intriga, e talvez você, de lá de dentro, talvez possa esclarecer um pouco essa ideia. Cara, como é que alguém pega e coloca e troca um Pix que está exposto na televisão, certo? Que é muito simples, qualquer pessoa que for doar vai ver que o beneficiário, o nome do beneficiário está ali, certo? E que não é a mãe da menina que está doente. Cara, como é que isso, assim... Isso você já se pegou pensando, você tem uma resposta, como é que pode ter sido uma cara de pau tão grande assim e que ninguém percebeu, quer dizer, só percebeu mais na frente, depois que já tinha sido doado uma quantia considerável. Como é isso, velho? Rapaz, assim, a gente sempre ajudou muita gente e eram ajudas muito boas, muito boas. Quando a gente passava por uma situação de apelo, a gente comemorava porque aquela pessoa estava dando certo, porque aquela pessoa ia ter a história de vida mudada e dava de fato para mudar a vida, uhum, sabe? E aí, rapaz, assim, o problema que eu acho, falando como eu, Mateus Moraes, não mais Mateus Borges, o problema é que as pessoas acabam confiando muito, confiavam muito numa imagem e passava despercebido. Pessoa mesmo, eu falo telespectador, sabe? Uhum. Quando você tá ali, aparece, poxa, apareceu e vou colocar e ajudar. Eu acho que o telespectador confiou numa imagem, mas que essa imagem não era verdadeira, sabe? E aí acaba acontecendo isso. Mas... É complicado mesmo, é difícil. Eu também acho. Não é esquisito que é isso, assim, tipo, se fosse uma coisa, sei lá, mandou pelo WhatsApp para algumas pessoas o Pix. Uma coisa é estampar aqui, velho, na televisão para milhões de pessoas assistirem e tem lá um QR Code. Vamos botar um Pix, pá, não é o Pix da pessoa. Velho, é confiar muito de que vai dar certo uma falcatrua para fazer um negócio desse assim. Eu não sei nem, não tenho nem palavras assim. De verdade, foi um susto muito grande para nós. Porque a gente comemorava quando a gente mudava a vida das pessoas. Uhum. E muita gente precisa da ajuda. E pessoas que iam para lá para frente, ainda vão para frente da emissora, pedir para ajudar. Hoje tá até um pouco mais complicada essa situação, porque não dá mais para fazer isso por enquanto. É isso, né? Tipo assim, o pior é que se penaliza... Não só, é isso, quem acaba sendo, não são só vocês que estão frente de câmera, mas é também, pô, e principalmente quem precisa. O povo. Porque você não consegue mais fazer uma campanha dessa sem levantar suspeita, né, velho? É, o povo que acabou sendo prejudicado, infelizmente, assim. É. Mas vamos levantar esse astral. Bora! Bora? Bora, cadê o sino? Não trouxe! Ah, bicho, porra, sacanagem, velho. Vai ter, não vai demais. Sacanagem. Agora, olha só, uma coisa também que... agora a gente acaba de perder Varela, né? Você tinha muito contato com ele? Pedro, eu chorei tanto. Mas foi mesmo? Eu chorei tanto, assim. Varela, quando eu comecei, a gente não era muito próximo. Eu tive até algumas discussões com Varela. Foi mesmo? Quando eu comecei. E aí, uma vez eu ouvi seu Varela falando... Hoje, assim... Eu vou chegar lá, mas ó. Uma vez eu ouvi seu Varela falando no meu retorno, vazou pra mim. Manda esse menino falar direito. Eita. Aí eu não entendi. Aí eu falei, como é? Aí eu falei, mandar falar direito. Aí chamei, depois a gente conversou e beleza, passou. Você chamou ele pra conversar? Foi? Chamei, fui na dire... Fiz uma queixa. Boa. Eu fiz uma queixa dele. Me perdoa. Hoje eu o seu Varela. Deus a tenha, amo, adoro o seu Varela. Assim, o seu Varela era ícone e é ícone da comunicação, mas eu fiz uma queixa dele na época. E aí fui chamado na direção de jornalismo, ele também foi chamado pra saber o que tinha acontecido. Ele falou que foi um equívoco e tal, e passou. Aí esse ano, aliás, ano passado, seu Varela me ligou. E a gente não se encontrava, né? Aliás, ano passado não, desculpa. Antes da pandemia. Porra, 3 anos atrás. Seu Varela me ligou. E aí eu falei, meu Deus, Varela me ligando, meu Deus, sabe aquele negócio assim? Eu assistia a Varela com minha avó, Pedro. Eu falava assim, meu Deus, eu nunca vou trabalhar com Varela, sabe? Aí quando ele me ligou, eu falei, meu Deus, Varela me ligando. Depois daquela situação, a gente nunca mais tinha se encontrado. E você tinha o número dele no seu celular? Não tinha. Não tinha o número dele. Aí, aliás, é isso. Ou tinha, meu Deus. Não tinha. Eu atendi e aí ele falou, oi, Mateus, é o Varela. Aí eu falei, meu Deus, Varela me ligando. Sabe, eu tava no carro da TV, assim, com os meninos. Aí eu parei, o cinegrafista, o motorista, Varela, Varela, Varela tá me ligando, Varela tá me ligando. Aí seu Varela me encheu de elogio. Falou tanta coisa que assistia, que ele começou a citar várias reportagens que ele assistiu e que foi me elogiando e foi me falando um bocado de coisa. Ele disse, você vai crescer muito, você vai conquistar o que você quer. Me chamou para ir para a fazenda dele, falou, você vai ter uma fazenda igual a minha. Eu lembro como hoje. Você vai ter uma fazenda igual a minha. Falei, seu Varela, não vou não, homem, tá difícil, tá longe. Não dá nem mais tempo para conquistar essas coisas, tô brincando. Não dá, velho. Não dá, menina, a fazenda é grande, eu acho, eu nunca fui. Mas ele falava, vai ter uma fazenda igual a minha. Eu falei, não, seu Varela. Aí ele me ligou, aí a partir de então, ele me ligava sempre. Mas sempre, para saber como eu tava, para saber como eu... Pra me dar conselho, pra me falar, faz assim, faz assado, sabe? Mesmo você tendo feito uma queixa dele. Mas foi mais... Que coisa, né? Curiosa. Mas a vida dá voltas, bicho. Dá voltas, é verdade. É o ciclo da vida, né? Uhum. Mas dá volta. E isso foi quando eu comecei a situação com ele, da discussão. Eu acho que ele nem lembra, eu acho. Lembrava, né? Seu Varela tá fazendo muita falta, assim. E aí, quando... ele me ligava sempre, e essa semana... Não, semana passada, ele não me atendia. Eu ligava pra ele também, pra saber como ele tava de saúde, depois da pandemia. Eu falava pra ele, seu Varela, vamos passear de lancha. Ele tinha uma lancha. E eu falava, vamos passear de lancha, seu Varela. Eu uso máscara, eu boto duas máscaras, vamos. Por que queria tirar ele de casa? Porque ele, depois da pandemia, ele só ficou dentro de casa. Ele tinha medo. Até falava com Sheila Varela. Falava, Sheilinha, bora tirar ele pra passear e tal. Ela, ele não quer, já falei, já vi de tudo, já chamei pra sair, E aí, seu Varela falava, não, não quero. Eu falei, seu Varela, mas na lancha, o senhor vai ficar ali no cantinho? Ele... O vento batendo, vai estar ambiente aberto. Eu uso máscara pro senhor ficar perto ali na lancha. Nem fico perto, só pro senhor sair de casa. Ele, não, Mateus, não quero não. E aí, beleza, não saiu de casa. Depois da pandemia, ele ficou dentro de casa. E aí, eu ligava pra ele sempre. Como é que tá a saúde, seu Varela? E aí, meu mestre? Chamava ele de meu mestre. E aí, meu mestre, tá tudo bem? Como é que tá a saúde? Eu tô bem, não sei o quê. E essa semana passada, ele não me atendeu. Eu mandei mensagem pra ele. E ele também não respondeu. Aí, eu falei, meu Deus, seu Varela deve estar doente. Aí, quer ver? Eu mandei bem assim, ó. Deixa eu ver se eu mandei de áudio. Eu mandava sempre de áudio pra ele, porque ele escrevia tudo em caixa alta, sabe? Deixa eu ver se dá pra ouvir. Deixa eu ver, peraí. Ai, peraí. Aqui ele já não me respondeu, ó. Eu mandei mensagem pra ele, aliás, ó, em julho. Deixa eu ver. Oh, peraí. Deixa eu ver se a gente consegue ouvir. Será que é algum segredo, minha gente? Ah, meu Deus do céu. Peraí. É ao vivo, viu? Aqui, não. Ó, deixa eu mostrar. Bota aí no microfone. Meu mestre, tô ouvindo aqui o senhor, ó. Eita, que bom ver o senhor, viu? Muita saúde, muitos anos de vida. Tô aqui, ó, dando cartão vermelho. Vai tomar um golinho, ó. Errei, era cartão verde. Eu falei cartão vermelho. Ele tava... Era gravado e eu não sabia. E aí... Ele já não me respondeu mais. Aí ele mandava alguma coisa, me mandou uma música... Falando assim, Medo da Chuva. Uma música que ele cantava, que ele cantou e que ele gravou. Me mandou essa música... Aí eu falei, ah, muito bom, meu mestre. Aí, menino, na quinta-feira de madrugada, quando eu acordei... Foi quinta. Que eu vi a notícia, eu gelei em casa. Caramba, eu gelei. Bicho. Aí eu não acreditei. Porque já tinha surgido um boato uma época. Morre Varela. E eu não acreditei. Aí eu fui e mandei mensagem pra ele. Mestre, tá aí? E ele já não respondeu. Aí eu falei, lascou. Perdemos Varela mesmo. Aí depois o BNews botou e eu falei, agora é verdade. E você ainda demorou de acreditar, mesmo o pessoal noticiando. Demorei. Não, eu confiei quando eu vi... Assim, eu vi alguns perfis de fofoca postando e eu não acreditei. Mas aí quando eu vi o BNews postando, eu falei, meu Deus, é verdade. Uhum. E aí foi aquele... Eu fiquei gelado assim, eu falei, meu Deus, Varela morreu. E aí fiquei triste... E era meu plantão. Não era meu plantão para trabalhar. Eu estaria de folga. Gomes Nascimento me pediu para trocar com ele na quinta-feira. E eu falei, tudo bem, troco. E aí, quando eu cheguei na TV, falaram, Mateus, você vai pro enterro de seu Varela. Eu falei, meu Deus, não acredito. Trabalhando? Trabalhando. Pô, que merda. Aí eu falei assim... Aí eu segurei, falei, vamos... Eu fiquei mais próximo da família e tinha a Tainá também que estava com os fãs do lado de fora. Tinha uma carreata também de táxi que ela estava acompanhando e eu estava com a família no cemitério. Quando eu cheguei no cemitério, que eu vi o caixão, eu não aguentei. Aí eu desabei. Ainda não estava aberto para o público, só estava a família e alguns amigos. E aí, quando eu vi seu Varela no caixão, assim, eu falei, meu Deus. E passou um filme, assim, na minha cabeça, que eu assistia Varela com a minha avó, quando criança, do tamanho de Dindo, assim, assistindo Varela. E depois comecei a trabalhar com Varela e depois eu tava no enterro de Varela. Pra mim foi muito triste, assim, acompanhar. Mas também eu acho que era pra ser. Era para eu estar ali trabalhando, porque ele queria que eu fizesse isso. Ele sempre falou isso para mim. Faz isso, o povo te ama, o povo adora você, segue, continua trabalhando, vai que você vai conquistar muitas coisas. A fazenda, que ele falou, vai conquistar a fazenda igual a minha. E aí eu fui. Mas aí quando entrou ao vivo, eu comecei, segurei, e aí eu não aguentei. Ao vivo? Desabei, chorei ao vivo. Chorei muitos momentos ao vivo, assim. Quando lembrava que ele me ligava, me mandava mensagem. Parecia, eu ouvi até uma frase assim, parecia que era alguém da família, da minha família, sabe? Mas era aquela figura que todo jornalista hoje acompanhou e sabe como era a grandeza de Varela. E a morte, assim, né, foi pesado. Para mim foi difícil acompanhar. Mas eu, assim, fiquei, por um certo modo, honroso em estar trabalhando e dando aquele adeus para ele da forma com que foi, que era com que ele mais me incentivava a seguir. Uhum. Que história bonita, cara, né? É. Porque, assim, primeiro com um puxão de orelha no ponto, sem querer, na verdade. É. Não foi puxão de orelha, foi uma crítica, né? E aí você faz uma queixa, depois dessa reviravolta toda, realmente a vida... Agora, uma coisa que eu também queria te ouvir é o seguinte, já que a gente está falando de Varela, e eu acho que Varela, assim, também fez parte da minha... Não vou dizer infância, que eu sou mais velho que você, mas de minha adolescência, acompanhei muito. Mas eu acho que talvez Varela... não tenha tido a noção de que ele iria criar esse... Na verdade, criar não só criar, mas sedimentar esse estilo de jornalismo que hoje está sendo muito criticado também. Mas, né? Também muito feito. Muito feito demais. Porque é o seguinte, porque a gente sabe que a audiência dá. Uhum. Né? Todo mundo sabe. E isso tem pautado o editorial... De todas as TVs locais aqui, né? Tivemos aqui com alguns jornalistas, né, notáveis, como você, e que a gente puxa esse assunto sempre. Porque eu vou te falar como um telespectador. Eu me incomodo muito de estar na hora do almoço, né, e ter aquele sangue espirrando da tela. Eu acho que isso mexe... estruturalmente com o nosso psicológico. Porque, primeiro, é hora de comida, que é uma hora que deveria ser... A gente não devia nem estar mexendo no celular, nem devia estar conversando. Ou se você está sozinho, mas tem um momento seu. E a violência, ela é estampada na nossa cara. Então, a gente tem essa dicotomia da audiência, vende produto, pá, mas, ao mesmo tempo, será que... será que se a gente não tivesse a violência na TV, será que a gente também não conquistaria a audiência de outras formas, sabe? Eu acho que sim. Assim, por exemplo, eu já trabalhei numa televisão no Canadá. E aí, obviamente... Não tem nem violência, ela pra mostrar. Não tem violência. Mostravam outras coisas, outras situações. Só que o que a gente mostra, Pedro... É a nossa realidade. Infelizmente. Hoje, na Record, a gente tem muito cuidado. A gente não mostra sangue, a gente não mostra corpo. Teve uma fase lá atrás. Há muito tempo já a gente segue nessa nova forma de não mostrar corpo, de não mostrar ferida, de não mostrar sangue. O que, cá pra nós, é um absurdo sem tamanho, né? Mostrar o corpo no chão, não tem necessidade. Ensanguentado. Tem emissora que mostra. Não, eu sei, mas é um absurdo. É um absurdo. Porra. E tem muita gente que assiste. Eu penso sempre no meu afilhado assistindo aquela cena, não é legal. Não. E assim, a gente, quando entendeu isso, rapidamente mudou. Já tem um tempo que a gente tá nessa... Desde quando o Zé começou a botar paletó, acho que já tem o quê? 15 anos, né, Zé? Nem sei. Que já segue nessa linha, graças a Deus. Mas, infelizmente, não é nem pela audiência, assim, eu acredito. É porque realmente a gente tem que mostrar o que está acontecendo. E sempre acontece, a maior parte, infelizmente, de violência. Seja assalto, seja um qualquer outro tipo de violência, de crime. É o que está acontecendo. Se você for para a comunidade, infelizmente vai ter isso. Se você for na Barra, vai ter isso. E o povo gosta de ver o que está acontecendo. Claro que tem vez que é pesado. Uhum. Tem alguma situação que é um pouco mais delicada, mas infelizmente é o que a gente vive. A TV no Canadá não mostra porque não tem o que mostrar, não vai inventar algo que não existe, né? E aí a gente mostra isso, porque realmente é a nossa realidade. Eu já fui sequestrado na Barra. Fui sequestrado na Barra, 2h da tarde, ou seja, sabe, não é o que tá... Não é mostrando aquilo para subir a audiência. É porque realmente tem que mostrar e é a realidade nossa, sabe? Sim. Agora, assim, o que eu quero dizer é assim, ó. Eu sei que é noticiar os fatos. Uhum. Beleza. Mas outra coisa, e aí eu também queria ouvir a galera aí sobre isso, se de repente eu sou uma voz solitária... E não há problema nenhum isso acontecer. Mas, quer ver um negócio? Outro dia eu mandei até uma mensagem para Ricardo Ismael, viu, Bilho? Ouça essa. Para Ricardo Ismael, eu mandei uma mensagem no inbox. Que foi assim, eu estava assistindo o jornal, uma das raras vezes que eu acordei de manhã do horário do jornal dele, que é um herói, né? O cara que acorda 3h da manhã para apresentar um jornal, para estar na TV. E tava passando uma cena que a câmera pegou de um motoqueiro fugindo e atiraram no motoqueiro. Uhum. E aí ele é baleado nas costas e ele ainda anda um pouco com a moto e cai no chão, ensanguentando. Você vê de longe assim, mas tá aquela poça de sangue acontecendo, né? E aí... que não é ele, mas alguém que tá ali, a direção do telejornal, ficava voltando a cena e dando play de novo. Ficava voltando em loop aquele negócio. Então você via o cara sendo baleado 15 vezes. E aí Ricardo Ismael se posiciona e fala assim, já tá bom da imagem, vamos passar, tipo assim, né? Dá uma cortada. Uhum. E aí eu peguei e mandei uma mensagem pra ele no inbox, assim, falei, pô, Ricardo, cara, obrigado, adorei você ter... pedido pra parar de... Porque eu tava assistindo a TV e até a nossa curiosidade mórbida, você fica assistindo, pô, o cara foi baleado de... Olha lá, a hora que ele que pegou a bala, a hora que ele caiu, não sei o quê. Ele nem me respondeu essa mensagem, né? Porque eu acho que, tipo assim, isso talvez mexa com ele como ser humano, mas como profissional, é ruim dele se colocar nisso, se colocar contra isso. É uma opinião minha. Pode ser que ele esteve aqui e falou sobre isso. Exatamente a mesma resposta que você deu. É. São os fatos que têm que ser noticiados. É a realidade que a gente vive e a gente está noticiando. Mas uma coisa é noticiar, outra coisa é passar 15 vezes a mesma cena. Por quê? Porque ali eu sei que tem o minuto a minuto. Uhum. E aí estão vendo que está crescendo. Que está crescendo. E aí o quê? A direção, né, lá no Twitter, né? É Twitter que chama, né? Chama Twitter. É Twitter. Vai, passa de novo, vai, roda de novo, roda de novo. Então, o que me incomoda é assim, porque a notícia já tinha sido dada. Uhum. O que ficou foi rodando para poder a gente ver mais sangue, mais sangue, mais sangue. É disso que eu tô falando, mas, entendeu? Às vezes, né, nem por isso, assim. Pode ser que seja também, mas às vezes é, por exemplo, tô com um buraco no jornal mais para frente, vamos render um pouco mais com essa situação, ou seja, com outra qualquer, pra gente ganhar um tempinho a mais e aí estender um pouco mais um outro assunto. Pode ser que também seja isso. Sabe? Mas vale o bom senso sempre. Sempre. Vale o bom senso sempre. Do apresentador, do repórter. Da direção, claro, sempre. Massa. Tem mensagem aqui de Rubenick. Tem como colocar aí? Vocês acham que esse tipo de programa deveria ter uma faixa etária mais 16 e ser passada a partir das 22? Porque 12 às 13 é um horário que muitas crianças e adolescentes estão vendo TV. Oi? Não, eu acho que esse horário a maioria das crianças está na escola já, eu acho, acredito. Será que não já chegou? Ou então iniciando já o período da tarde ou se arrumando para a tarde. Tanto é que as emissoras mudaram inclusive a programação, você não vê mais desenho animado nessa faixa de horário. Então eu acho que não tem a necessidade de colocar mais de 16, não tem por que botar mais de 16 nessa faixa etária na faixa de horário, sabe? Entendi. E vem cá, eu queria ouvir fofoca também, sabia? Eu tô aqui um negócio. Danada, esperta. Você quer fofoca? É fofoca? É quase isso. É uma disputa. Vamos lá. O negócio gruda aqui no dente. Gruda. Mas você sabe, aí é o bom do podcast. É diferente da TV. Pode ficar grudado no dente, daqui a pouco sai. Vamos lá. Nós temos repórteres, certo? Com Bocão, tinha com Varela e tal. Pra você, na sua existe o primeiro repórter, o segundo, o terceiro, existe isso lá. Uma hierarquia, né? Exato, uma hierarquia. Esse é o principal. Por exemplo, o Jorge Araújo, a gente está combinando de ele vir aqui. Ele é bem conhecido e tal. Tem isso, esse é principal, porque a gente sabe que tem um jornalista que apresenta, Bocão, ainda mais agora que aconteceu isso com Varela, Bocão agora é o primeiro lugar. E o jornalista da rua, tem essa hierarquia, esse cara aqui e tal, existe isso? Não, de verdade, não tem. Entre nós não tem, talvez o público possa criar, mas entre nós não tem. Zé é aquele paizão nosso, assim, todo mundo ama, quem conhece sabe como ele é, o coração grande que ele tem. Ele é o nosso líder, assim, no jornal, né? E depois, quando tá ali, é todo mundo igual. Mas tem algum que tem mais audiência, por exemplo? Tem o jornalista que tem mais audiência, assim? Você fala porque, por exemplo, o Jorge demora às vezes muito mais, né? Exato. Mas, assim, ontem, por exemplo, eu fiquei quase 1 hora também ao vivo. É porque, às vezes, o de Jorge, por exemplo, a gente ri mais, né? Acompanha mais. Mas não tem. Não tem um que dá mais audiência, outro que dá menos audiência. Não tem, de verdade. Sim. A gente é igual, todos são respeitados, de verdade mesmo, respeitados igual. Não tem um que é melhor ou pior que o outro. Assim, vamos colocar isso aqui pro Mateus, porque acho que não vai dar audiência com o Mateus. Não. Ontem, por exemplo, na confusão do Igor Abu, eu ouvi muita gente falando, era pra estar o Jorge aqui, sabe? Eu falei assim, mas gente, deu igual, a gente bateu ontem, foi, não sei se eu posso falar. Pode. 21 pontos, eu posso. Bob. Mas é até comum essa audiência, viu? Zé é maravilhoso e com essa equipe que a gente tem é massa. Mas vem cá, conte aí dessa treta de ontem, velho. Tô por fora, você chegou aqui falando. É porque o Igor Albu, ele é digital influencer, tem quase 400 mil seguidores na internet e tá sofrendo em casa porque os vizinhos estão jogando ovo. Oxe, mas por quê? Eles estavam comemorando uma festa no salão de festa e na saída jogaram ovo porque disseram que... Não sabe, aliás. Não sabe nem por quê, nem quem foi. Só que aí virou uma grande polêmica. E Igor expôs na internet, a gente foi lá conversar com ele ao vivo, no Balanço. E aí eu ouvi muito isso. Era pra estar Jorge aqui. Mas, gente, não. Jorge estava com a outra pauta dele. E aí todo mundo seguiu bem, graças a Deus, sabe? Jorge também dando audiência dele, Tainá, Gomes, eu, Maíra, todo mundo, sabe? Ali do Balanço Geral. Mas é isso, a história do Igor foi essa. Eu misturei. Que treta, velho. Agora... Jogaram um ovo, menino. Você sabe que era um condomínio fechado, é? Condomínio fechado. Rapaz, ouça essa história. Eu moro na Federação, Suazária. Pertinho. E aí, como lá tá o lugar onde eu moro, tá bem perigoso, aí eu não conseguia passear com o meu cachorro na minha rua. E aí eu pedi a uma amiga que mora num condomínio fechado se eu podia passear lá com o cachorro, perto. Só que, olha o absurdo, eu pego o meu cachorro, boto no carro e ando 100 metros pra entrar no condomínio dela, porque andando não dá, velho. Não dá mesmo. A galera tá arrepiando lá. E aí, tô eu andando, fiz amizade lá com o porteiro, o vigia que fica andando pelo condomínio, rodando. Aí andando ele, o cachorro lá, batendo um papo. Aí ele disse assim, eu falei, é isso, agora de trabalhar aqui. Ele disse, rapaz, isso aqui é uma paz. Não tem um jogador de futebol e uma blogueira morando aqui. Eu falei, porra, porra, que preconceito. Eu falei, pô, preconceito seu, velho. Eu sou mais ou menos o que pode se chamar de blogueiro, né? Você é blogueiro. É. Cento e poucos mil, né? Mil na internet, 100 e poucos mil. É, o que pode se chamar de blogueiro, eu não gosto do termo, mas... Aí ele, ah, é sério? Pô, mas você parece um cara tranquilo, ou seja, olha a imagem que a gente tá criando, né? É como se fosse assim, a galera da confusão é a galera de blogueiro. Aí acontece isso com o brother, aí reforça essa imagem. É, mas no caso assim, infelizmente tem gente que se incomoda com o crescimento do outro. Por exemplo, o Igor, ele saiu de São Caetano, conquistou, comprou apartamento e foi morar lá. Isso também eles alegam que é muito por conta disso, por não aceitar o crescimento ou não aceitar tanto que a mãe fala. Mandaram eu voltar para o meu bairro. Mas tudo bem, isso com certeza é do lado obscuro do ser humano, ok? Porém, será também que os caras... Eu tô fazendo uma pergunta, eu não tô afirmando, porque eu não sei nem quem é, não conheço. Mas será também que não rolou uma perturbação, não, velho? Som alto, festa demais... Eles falam que não, falam que não. É, aí não dá pra saber. Que não tá... Inclusive no vídeo, tem vídeo que mostra a ovada. Dá pra ver que o salão de festa tava fechado, tava todo mundo do lado de fora, esperando o motorista por aplicativo, e aí foi que vieram dois ovos do alto. Entendi. Aí pegou na família dele, na verdade. Mas... filho de Billy é TikToker. É. Exatamente. É. Ai, que massa. Fico muito feliz, né? Ele tava agora no The Town. Foi mesmo? Foi, é famoso, massa, Billy. Super. Ele viu o nome dele? MC Now. Ele tava lá, inclusive, ele tava nos Estados Unidos, depois voltou, foi pro Detal, fez propaganda lá da Volkswagen. Que massa, meu. TikTok agora é a área. Tô migrando pro TikTok. Tá. É, exato. Bora fazer dancinha, velho. Meu sócio aqui, ele não acredita no TikTok, não. Ele disse que aqui é programado. Tem que fazer. Pega o microfone, pega o microfone. Vamos debater. Mim, só isso, mas eu concordo. É. Não, o TikTok hoje, assim, ó, eu tenho, encontro muitos blogueiros e converso muito, tenho muitos amigos que são blogueiros. E aí que falam o seguinte, se você tiver hoje 1 milhão de seguidores no Instagram, você não é famoso. Perfeito isso. Se você tiver 1 milhão de seguidores no TikTok, você é famoso. Mas, né, gente, é assim que mudou. Como é a história, eu não entendi. Se você tiver 1 milhão de seguidores no Instagram, você não é famoso. Assim é o que diz. Não, não. É. Vou te falar, é ao contrário. Mas se tiver... Não. É ao contrário. Eu acho que é o público, velho. É ao contrário. Que vai fazer você seguir. Não, é isso. Aí se você tiver 1 milhão de seguidores no TikTok, aí sim você tem um reconhecimento, vai ser convidado para festival. Ele tem quantos seguidores, Billy? Ele tem 5 milhões. Aí, 5 milhões, o bicho. Não, ele tem 5 milhões no TikTok e 260 no Insta. É isso. Não, mas é que tá, pô. Porque assim, é muito mais difícil você crescer no Instagram do que no TikTok. TikTok é fácil crescer. É mais fácil crescer, realmente. Entendeu? Mas também você tem que criar conteúdo. Então, por exemplo, alguém que tem 1 milhão de seguidores no Instagram, meu irmão, tira o chapéu. Aí a relação, a mesma criatura... Tem 5 milhões no TikTok e 250 mil no Instagram. É pau, meu irmão. Exato. Não, isso é fato. Não, mas é muito interessante. Por exemplo, tem uma pessoa que tem milhões também, certo? Mas ele disse que o público dele, fizeram um estudo, que o público dele, certo, não consome. É um público que gosta ali de ver a vida e tal, mas não é um público consumidor. Uhum. E muito jovem também, né, velho? É, você pode ter 100 mil... Mas a galera que, sei lá, 3, 4, 5 mil, sei lá, 10% que consome. Então vai depender muito do... E as marcas estão olhando exatamente isso. Se você tiver muitos... eu não posso fazer comercial, mas já recebo muita proposta. Comercial, algumas coisas eu não posso fazer. Mas eu recebo muitas propostas e perguntam... Como está o TikTok? Tem TikTok? Rende no TikTok? Rende não só no Instagram, só no TikTok, sabe? Uhum, TikTok é só pouquinho, eu tô começando... Eu preciso me policiar mais para fazer mais coisas no TikTok, porque eu esqueço. E não tenho paciência, assim, muita paciência pro TikTok, apesar de saber que é muito importante. Inclusive o Whindersson, desculpe de interromper, mas só porque senão eu vou esquecer. O Whindersson postou hoje, nos stories, fizeram uma pergunta pra ele, caixinha de pergunta. Qual é a rede que você mais detesta ter que alimentar? Ele botou TikTok. Porque é o seguinte, porque você... É aquela coisa, você tem que fazer. Eu também, eu tenho um TikTok que eu não sei lá, não tenho 30 seguidores. Eu não alimento nunca, velho. Eu acho, porra, você botar Instagram, TikTok, YouTube, meu irmão... Mas isso é a nossa geração. Essa geração aí, ó, do Dindo, a geração que tá crescendo agora, é TikTok, não quer nem saber de Instagram, não quer saber nada de Instagram. Os artistas americanos estavam lá falando ao vivo, todos eles falaram. Agora, uma coisa interessante, inclusive teve aqui as meninas do Horto. Tem 5 mil seguidores no Instagram e tal, mas o WhatsApp dela, que ela tinha uma comunidade imensa. Então, eu acredito que tem isso, né? Se você direcionar, né? Hoje, o que está crescendo bastante é outro também, como é o nome, meu Deus do céu? Kawaii. O Kawaii está crescendo, o Twitch tá crescendo, né? Então vai depender. Às vezes você pode ter 10 milhões de pessoas, mas que não são consumidores. Aí depende muito do que se faz, né? Mas assim, pra galera não estranhar, o Insta também é relevante, tá? Porque eu vi um comentário do pessoal falando aqui, mas o Insta também é relevante. Só que hoje em dia, para muitas marcas, muitos contratantes e para a geração atual, o TikTok é o que tem uma crescente maior. Então eu falo para todo mundo, gente... Investe no TikTok, investe... Aí eu preciso falar isso pra mim também. Mas eu tô até postando algumas coisas. De vez em quando eu vou lá e posto, só que eu não tenho muita paciência também pro TikTok. Uhum. Eu só queria dar uma contribuída nisso é o seguinte. Porque hoje eu vivo disso. Eu vivo de geração de conteúdo no Instagram. E o que acontece é assim, ó. O que é de marca mais pra jovem? Refrigerante... festival desses assim de música, pá, não sei o quê. Isso aí performa melhor, vende mais no TikTok. Coisas que são, por exemplo, carro. Uhum. Instagram. É Instagram. Não dá nem para comparar, porque o público do TikTok ainda é muito jovem. Então, eu acho que tem a ver com adequação mesmo, sabe, de produto. Mas, por exemplo, o Whindersson falou isso, eu acredito que também por ele... ter nascido no Instagram. Veio no YouTube, mas depois cresceu no Inclusive, no o Nauan, o meu filho, ele tava no Detal e foi, tá com 11 milhões de visualização no Instagram. No TikTok, que tem 5 milhões, ele não postou nada. Então, aí depende muito da marca e tal. Eu acredito que seja isso. O próprio Felipe Tito fala que hoje em dia você investe... né, em tráfego pago e tal, e você acaba atingindo muita gente. Eu acho que todas as redes, se você souber estudar ali, você acaba direcionando e tal. Meu sonho é viver assim, estudar bem as redes e seguir nelas, eu ia adorar. E largar a TV? Será? Por falar nisso... Será que temos um novo Darino Senna? Com certeza. Não, eu não tenho vontade ainda. Mas claro que eu quero me aposentar um dia. Lógico. Porque cansa, mas gente. Vem cá, peraí, deixa eu te perguntar. E aí você acha que você se aposentou depois que você vai para as redes sociais? Mas meu filho, aí que você vai ralar. Que trabalhar mais, aí conhece aí. Trabalha dobrado, né? Ei, a gente que já fez coisa junto, hein, Cabas? Puta que pariu, vai mudar o trabalho. Porque agora você tem uma estrutura... O cara vai com você, dirige pra você, tem um editor, tem um diretor no ponto, tem isso, tem aquilo outro, você vai sentir falta. Eu sei, não, gente, tô brincando, é brincadeira, viu? Agora, ó, será que seu filho viu, rapaz, o espetáculo de Marina Sena? Nossa, meu Deus. Do Gal. Rapaz, eu fiquei com pena porque eu gosto dela. Eu adoro Marina também. Eu gosto dela, não. E essa performance, eu quero ver a galera também. Deu pena dela. Você que tá assistindo, já que a gente queria fofocar. Vamos fofocar, que é momento de fofoca. Meu nome é Gal. Você gostou? Faça sua imitação também de Marina Sena. Rapaz, eu fiquei olhando assim, eu gosto dela. Não, mas você sabe que no início eu achei interessante, assim. E eu vi muito, logo quando surgiu, quando ela fez, eu vi muita gente elogiando no Twitter. Foi mesmo? Foi, menino. Deu um negócio de ponta-cabeça, né? Que todo mundo começou a falar mal. Falei, eita desgrama, mudou. A situação mudou toda aqui agora. Todo mundo falando mal de Marina Sena. Agora, peraí. Aqui são dois músicos profissionais, né? Quer dizer, esse deixou de ser profissional, mas já foi profissional. Eu me dei o trabalho de entrar no YouTube, pesquisei. Se você não viu também, pesquise aí. Gal Costa, bote assim, Gal Costa, guitarra. Vai aparecer que foi, na verdade, essa referência, ela, o cara da guitarra, né, vai dando umas notas agudas e ela e Gal vai atrás e vai em todas as notas. Cada vez o cara vai mais agudo e o cara... Icônica, icônica e única. É, e única. É isso. Eu acho, assim... É porque todo mundo, quem foi defender ela nas redes sociais, botou lá, ah, seus ridículos não entendem nada, isso daí foi uma referência que ela fez, ah, não sei o que lá. Beleza, a referência, mas... Porra, Gal chegou em todas as notas. Marina Sena, pra mim, ficou um negócio... Porra, eu sou leigo, tá? Desculpe qualquer coisa aí. Mas ideia, assim, pra mim ficou esquisito demais. A cantora Simone... Qual a sua opinião? Passa o microfone. Eita. Quando alguém fala assim, ó, rapaz, aqui diz assim, rapaz, você tá tocando nesse vespeiro? Rapaz, eu vi isso e também vi o vídeo, né, que ela fez uma referência. E eu acho que ela podia muito bem fazer uma homenagem a Gal, mas não tentar imitar algo que foi tão emblemático para a carreira de Gal, perfeito, porque aquilo ali foi muito emblemático. Então eu vi no Twitter a galera falando assim, ah, meu gato faz igual. Aí eu vi isso também. Menina, eu vi hoje, eu encaminhei para uma amiga que gosta muito de gatos. Aí eu falei assim, meu gato 3 horas da manhã. E ela, Gal! Eu vi, parecia eu vi. Briga de gato no telhado. E eu acho também que a galera viaja muito, porque eu vi no Twitter as pessoas falando assim, Marina é a nova Gal, Luísa Sonza a nova Rita Lee e João o novo Cazuza. Mas menino, gente, eu acho Marina a cara de... Marisa Monte. Ela fisicamente parece muito Marisa Monte, mas... Sim. No uma que coisa é uma coisa. Canto, eu acho que todo mundo ali, todos esses três, tem que amadurecer muito. Eles podem cantar, obviamente, mas tem que saber que tem um percurso, tem que amadurecer, né, gente? É. E Gal é Gal, né? Pelo amor de Deus. Gal Costa é Gal Costa. Gente. Eu não é Gal. Eu não é Gal. Rapaz, eu ri. Eu ri demais, assim, sem querer desrespeitar, eu ri porque... Eu achei legal a homenagem. Véio, virou meme demais, eu achei legal a homenagem. Falei assim, poxa, homenageando Gal. Tem um Instagram chamado A Freira, escutem, é muito bom, mas deu pena, porque realmente muito desafinada ela, muito. Agora o guitarrista também foi escroto, porque ele podia ter ido mais pra trás, né, velho, da guitarra. Ele foi mais pra cima. O cara foi cada vez mais agudo, meu irmão, não dava pra chegar. Deixa eu fazer, só pulando aqui, porque já tá quase na hora de ah, não vem não, que eu tô gostando dessa conversa. Eu queria perguntar uma coisa pra Mateus, velho. Mateus fez 3 podcasts aqui, certo? Isso. E tá finalizou semana retrasada, não foi? E não vai fazer mais e tal, e vai... Vou fazer o Pod Mais. Vai fazer o Pod Mais, mas o Pod Bless vai ser outra pessoa. E, mas por que? O que é que tá acontecendo? Você não tá gostando do projeto? O que é que tá acontecendo assim de verdade? Ó, o Pod Mais surgiu porque eu achei que o outro projeto era meu. E descobri que não era, né? E aí eu falei assim, nossa, então vamos lá. Surgiu o Pod Mais, que ainda não estreou, mas vai estrear, tá? Tenham calma, que a gente já tá organizando a situação. Já fez um piloto? O piloto... Ou você vai lançar logo de cara? Eu vou lançar logo de cara. Não, acho que não. Foram 3 semanas intensas que o piloto já tá valendo, né? Então, vai ser... A gente está preparando com muito carinho tudo para a galera que sempre acompanhou. Mas então, eu achei que o projeto era meu e eu descobri que não era. Como eu descobri? Foram 3 semanas de um projeto que começou do zero, de tudo do zero, tudo, absolutamente tudo, formação de equipe inteira, inclusive. E fui levando... com maior amor, com maior carinho, achando que realmente era um projeto que cresceria muito. Tanto é que minha cara foi estampada em todas as artes do projeto. E aí eu achava que era meu, realmente. Só que... Mas peraí, rapidinho, pausa. Achava que não era só meu, entenda, vamos lá. Porque assim, tá a sua cara estampada, tudo leva a você à frente de câmera, sozinho, não tem nenhum co-host. Então, como é que esse projeto que você inicia não é seu? Eu fui convidado por uma pessoa para participar desse projeto. E aí, na conversa, era uma conversa de que a gente faria uma parceria, uma sociedade, né? Na minha cabeça era exatamente assim. E aceitei, era eu, inclusive, e uma outra pessoa da mídia também, que foi convidada para participar e que acabou largando no meio do caminho, antes do projeto ser lançado. E eu segui. Falei, vamos agora, vamos crescer, vamos fazer crescer esse projeto. O projeto cresceu, foram 3 semanas intensas. A gente pegou um Insta que cresceu com muitos seguidores, estão muitos em 3 semanas. O número de inscritos também cresceu demais. Foi tudo muito bacana, tudo muito legal. A gente tinha visualização gigantesca, assim, de público, inclusive, ao vivo. E aí, quando eu percebi, assim, nossa, tá tomando um rumo muito grande... E das pessoas comentando, eu ia pro bairro e as pessoas comentavam, adoro seu podcast, assisti seu podcast, na rua, as crianças, os adolescentes. E eu falei assim, nossa, tá tomando uma proporção muito grande. Chamei essa pessoa pra gente conversar, vamos conversar? Seguinte, a minha imagem tá estampada, a minha credibilidade também tá sendo usada. Eu tô vindo toda quarta-feira também pra apresentar. Moro longe, vem pra cá. E vamos conversar e vamos firmar a nossa parceria? Vamos fazer uma sociedade? A resposta que eu tive foi não. O projeto é meu. Oxente. Eu sou a proprietária. E não. Falei, mas vamos conversar, tá crescendo. Não, não vamos. Aí eu falei, tudo bem, então a partir de hoje eu não faço mais parte. Mas, rapaz... Só o que pouca gente sabe também é que no último episódio que a gente fez, foi um episódio assim, muito esperado por muita gente, com Sheila e Thiago. O público não percebeu, obviamente eu não ia deixar perceber isso, porque o pessoal de casa também não precisava saber. Mas teve uma discussão muito feia, assim, antes do podcast. Ah, então não tinha como ninguém perceber, né, pô? Foi antes? Mas assim, foi antes. Mas ficou climão? Eu fui profissional. Ah. Eu fui profissional. Eu vi, a gente assistiu uma parte, né? E eu não reparei nada não, velho. Mas eu fui profissional, eu até... Falei assim, nossa, vou embora, não dá pra seguir. Mas aí eu fui profissional, os convidados já estavam chegando e eu... Fui. Boa. E aí deu tudo certo, graças a Deus. Mas enfim, resumindo, é exatamente isso. O Pod Mais foi criado por isso, por eu acreditar que um projeto anterior também era meu, e ter descoberto que não era. Uhum. E assim, hoje o Pod Mais, que a gente vai lançar logo logo, veio a equipe inteira comigo. Veio a equipe inteira, assim. Junto os meninos todos vieram pra gente fazer a diferença agora com muita tranquilidade e muita paz. Eita, e Dona Moça ficou só? Eu não acompanho mais, também não quero mais acompanhar. Desejo muita sorte, muita sorte, só desejo sorte. Senão essas coisas voltam. Não, só desejo sorte, só desejo coisa boa. Sempre falei isso no podcast, só coisa boa. Desejo só coisa boa. Boa. Mas eu não quero que ninguém me use mais. Eu não quero ser usado. Eu não quero ter minha imagem usada para alavancar a marca de ninguém à toa, sem eu não ter nenhuma coisa que também me favoreça. Eu estava trabalhando de graça. Era de graça. Não ganhava R$1. Não, é aquela coisa de você estar investindo, né? Achando que era... Porque às vezes as pessoas acham que investir é só dinheiro, né? Exato. Mas porra, e o tempo, irmão? Meu investimento era o tempo, era 10 horas da noite. Meu investimento era a minha imagem. Sim. A credibilidade que imprimia nisso, né? Não estou sendo hipócrita e não vou ser falso modesto, mas o meu carisma, que eu tenho noção disso, que o povo me ama, eu sou muito feliz por isso e eu amo o meu povo de verdade, o povo cola mesmo, sabe? E tudo isso estava sendo usado para alavancar algumas marcas. E quando eu percebi isso, eu falei assim, não, vamos conversar, vamos acertar, porque não está dando certo. Eu me senti usado. E foi uma decepção quando eu ouvi o não vamos. Criei o Pod Mais. Inclusive, aconteceram algumas situações também que, em relação a isso, algumas pessoas falavam assim, ai, para de seguir esse podcast, sabe? Uma maior besteira. Gente. Mas, enfim, eu, de fato, só desejo coisa boa. Não sei como é que vão ficar, também não quero saber, mas desejo coisa boa, sempre. Só coisa boa, sempre que cresçam, da forma que cresçam, mas que também melhorem em muitas coisas. Melhorem muitas coisas, porque se não melhorar, infelizmente, não dá para crescer. Mas o Pod Mais está vindo aí. E quando é que começa? A gente está organizando. Eu acredito que começa esse mês ainda. Setembro. Esse mês ainda. Já tem... Vai ser transmitido ao vivo? Vai ser ao gravado? Vivo. No mesmo molde, ao mesma vivo. Mesma coisa. Já tem horário, Billy? Ainda não. Tem horário já? Vamos conversar. É, a gente vai conversar. Os caras estão olhando aí. Vai ser transmitido direto do Projac Baiano. Do Projac Baiano. É. A gente tá... Billy tá procurando... Estamos resolvendo, né, Billy? Exatamente. Vai resolver. Estão de portas abertas. Menino... Aqui. É, muito obrigado, sempre, de verdade. Não, então já deu certo. Já. Ó, eu vou falar aqui rapidamente, porque, minha gente, sexta-feira tá chegando. Eu sou otimista, hoje é terça, mas sexta tá chegando. E a sexta, o Winehouse tem delivery grátis. Presta atenção, chega vinho em sua casa, o vinho ele já é... Os rótulos já são com preço abaixo do mercado. Alguns rótulos são exclusivos e chega em sua casa de graça na sexta-feira. Então não demore, o Instagram tá aí na tela, @wine.in.house. Entra agora. Aí já bota lá para seguir, porque vira e mexe tem uma promoção relâmpago e você já vai aproveitar isso e já deixa programado para na sexta-feira você já tá com sua adega cheia para o fim de semana, de graça. Imagina você não sair de casa para você abastecer sua adega. Ó que coisa boa. Toda sexta-feira lá em casa, ó, cadê a caixinha? Aqui atrás, dá para ver? Aqui atrás, do outro lado. Aqui de amarelo sou eu, do lado de cá é o Winehouse. Então, galera, essa dica é de ouro. Presenteei esse vinho pra Xeuba, pra mãe dela. Adoraram as duas. Plaza bonita. Quando ela veio aqui com Xeuba e Thiago, e aí a gente presenteou. A gente não tava bebendo, né? Tá igual hoje, todo mundo dirigindo. É, hoje não dá. E aí, começou de tarde. Mas daqui a pouquinho o Darino vai tomar todas aí. Darino gosta. Com Renan Pinheiro e tal. Boa. Agora, ó. Tem mensagem aqui, vocês sabem que eu me sinto muito mal quando passa a mensagem aqui, a gente termina sem ler. E primeiro eu quero mandar um abraço forte para ir relevando. Aliás, antes de ir relevando, porque primeiro as mocinhas, Lilian Paula, um beijo, meu amor. Que bom ter você aqui, nossa audiência de Minas Gerais. E ir relevando também, que é nosso querido, que tá aqui, ó, também, ó, há muito tempo, todos os episódios, ele coloca aqui... cadê? Olha lá, ó. A população insensibilizada quer ver sangue e quanto mais é exibido, mais se insensibiliza. Se o veículo não assumir a responsabilidade de estabelecer o limite do bom senso, onde vamos parar? Tá vendo? É. O veículo tem sua parcela de culpa também. Segundo, não sou eu que estou dizendo, é irrelevante. Não é isso, Dindo? Exatamente. Tem até uma pergunta aqui do Fábio também, achei até engraçada, né? Essa daí. Vamos lá, Fábio. Pedro, pergunta a Mateus sobre a participação dele no clipe de John Drops com a parada da música de Anitta. Se a Record brigou com ele. Não brigou, não. Eu nem me lembrava disso. Pera aí, velho. Conte esse babado aí. Não foi clipe, não. Acho que é um vídeo de John Drops, que é digital influencer também. Sim, John Drops é estouradaço. É. John, a gente era amigo na época e logo antes dele se mudar para São Paulo. Aí a gente tava passeando, indo para alguma balada e eu acho que o John gravou um vídeo dançando alguma música de Anitta, mas não teve nenhum problema não, graças a Deus. Né? É. E pelo que eu tô vendo, a Record ela é mais maleável, por exemplo, do que a Rede Bahia em relação à liberdade de vocês, né? Por exemplo, de fazer ter um podcast, um projeto independente da emissora, não é isso? É, graças a Deus, assim, a gente tem mais essa flexibilidade, essa liberdade mesmo. E eu ouço alguns colegas falando exatamente isso, que até nas redes sociais é mais complicado, mais difícil de fazer uma parceria, de fazer uma divulgação. A gente também tem um cuidado óbvio, mas é muito mais flexível, muito mais maleável, assim. Graças a Deus. Que bom. Tem aqui também Fábio, ele na sequência, Mateus, vários colegas seus foram para Matriz. Vê se encontra aí, Cabas. Aqui, ó. Mateus, vários colegas seus foram para a Matriz e se firmaram como Felipe Brandão, Fagner Coelho. E outros que foram e retornaram. Você já pensou em ir? E nos fale sua estadia em feira no início de carreira. Já pensei em ir. Já falou também, muito, né, de feira? Já pensei muito em ir para São Paulo. São Paulo é um grande polo para comunicação, é massa demais, não que não seja, mas São Paulo sim, você acaba tendo uma visibilidade maior e uma extensão maior do seu trabalho, mas não depende de nós, né? Não sim. É tão fácil assim. Mas você acha que existe uma forma de cavar isso? Olha, porque vamos lá, rapidinho, fazendo retrospectiva do que você falou, você entrou como estagiário... Aí você virou pauteiro e você, de alguma maneira, esperou uma janela abrir ali e você virou um repórter, né? Ou seja, você cavou de alguma forma. Há como cavar isso lá fora também, então, para você sair daqui para lá? São Paulo, eu acho que eu tive essa oportunidade e eu acho que eu perdi a oportunidade. Por quê, rapaz? Porque eu fui... A Record tem, graças a Deus, tem um trabalho que chama, a gente chama entre nós assim de intercâmbio de repórteres, né? E aí manda alguns repórteres para São Paulo e a gente fica uma semana. Eu fiquei 2 semanas em São Paulo, trabalhando com o Luiz Bate, no Cidade Alerta. Foi muito legal. Só que como era um desejo muito grande, forte meu, eu quando cheguei, eu me travei. Fiquei nervoso. Então, toda vez que eu entrava ao vivo, era diferente daqui, que eu tô muito mais à vontade, que eu tô em casa. Então, e você entrava para São Paulo ou entrava Sinal Net Brasil todo? Entrava no Nacional, no Nacional. E aí, quando, depois das 18, que é quando começa a Cidade Alerta daqui local, entrava somente para São Paulo. E aí, a minha primeira chegada foi uma operação em Paraisópolis, maior favela do país. E aí eu fiquei muito nervoso e eu acho que eu perdi a oportunidade exatamente por isso. Por desejar tanto, por querer tanto e quando eu consegui ir, eu acabei ficando um pouco nervoso. Mas tenho muita vontade, sim. Não nego. E Feira de Santana foi maravilhoso. Feira de Santana, eu fiquei 1 ano lá. Depois de feira eu pedi demissão para ir morar no Canadá. Aí eu fui morar no Canadá, estudei, trabalhei lá no Canadá. Foi muito legal. Depois eu voltei. Assim que eu voltei... Aliás, quando eu voltei pra cá, foi porque eu recebi uma proposta da TV Bahia pro Brasil. E aí, quando eu cheguei, o Guri falou pra mim. Guri, a vaga acabou. A vaga não vai dar mais. Foi cortada. Ou seja, você voltou do Canadá pra cá... Pô, que sacanagem, velho. E aí eu não trabalhei, mas aí a Record rapidamente me puxou, graças a Deus. Então deu tudo certo. Foi como tinha que ser. Assim, tinha que ser. E eu tô até hoje, acho que 10 anos, 12 anos quase, se não me engano. Graças a Deus, tô muito feliz na casa onde eu tô. Olha só, a Vinícius Mello, é porque a gente tá com o tempo um pouco apertado aqui, mas Vinícius Mello, que é a última interação aqui, eu quero... que a gente... Olha lá, tá aqui já. Apesar de ser um recorte da nossa realidade, na sua opinião, Mateus, não tem como acharmos um meio termo em sanar nossa fome por notícias sem remoermos tanta violência? Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Vinícius. A gente não remoe assim, a gente acaba mostrando que de fato acontece. Então, se está acontecendo, tem que mostrar. Se acontecer um crime na paralela, a gente vai acabar mostrando porque vai interferir em outras áreas, em outras situações. E eu acho que, inclusive, mostrando essa situação, a gente acaba cobrando mais policiamento, mais segurança para o cidadão que está assistindo. Infelizmente, não é legal assistir. A gente sabe disso e eu falo às vezes isso ao vivo. Poxa, infelizmente a gente tem que dar essa notícia que não é tão legal, mas a gente tem que dar. Então, sabe, eu acho que é bem por aí. Mas prometa a gente que não vão ficar assim, ó. Volta o VT! Ó a bala entrando no corpo! Ó aí, ó o sangue espirrando! Volta de novo! Prometa. Não, prometa. Tá, não tem sangue. Ah, não tem? Não. Ah, desculpe, eu tô na emissora errada. Ó, ó, país. Você tá assistindo... Não sei. Adoro a hipocrisia. Ó, Mateus Giacomi. Mateus, fale sobre ser convidado pela Casa Branca para representar o Brasil em evento nos Estados Unidos. Rapaz, isso é chique, viu? Eu fui para Casa Branca, menino, eu nem acreditei. Fui para lá para um programa falar sobre água. Fui na Casa Branca, fui em outros, fui em tanto lugar nos Estados Unidos, Texas, Houston. Foi em Dallas? Não fui em Dallas. Fui em Washington DC. Fui... Onde mais, meu Deus? Aí tanto lugar e tudo pago por eles. Foi maravilhoso. Olha! Ainda ganhei $1. Ô, coisa boa! Foi massa demais pra usar lá como eu quisesse, né? E aí eu fiz alguns vídeos pro consulado daqui, do Brasil, no Rio de Janeiro. Foi massa um convite. Eu fui o único brasileiro, o único jornalista brasileiro a representar o país pra lá. Foi com um encontro com 20 jornalistas de vários países, foi muito legal mesmo. Que massa, velho. Pô, você foi coisa, viu, bicho? Ô, rapaz, rodei, viu? E foi só 5% do que a gente conversou aqui. Massa. Ó, eu queria que você mandasse um abraço aí, por favor, para meu querido Eric Santos, que é outro cara que faz parte da comunidade BahiaCast, é estudante de jornalismo. Que massa. Vende suas trufas para poder se manter estudando na faculdade. Então, que legal. É um cara, por exemplo, que quando você tiver uma oportunidade também de dar uma força, levar lá na Record, para ele conhecer. Quem sabe não rola um vestibular de estágio, um negócio desse pra esse menino entrar, entendeu? Mande um oi no direct. Apadrinhe ele, velho. Mande um oi no direct. E mande um abraço pra ele. O nome dele é Eric Santos. Um abraço, Eric Santos. Um abraço, Matheus Giacomo, que mandou. Mandei um abraço pro outro. Mandei um abraço pra todo mundo que tá assistindo aqui, viu, gente? Um beijo pra vocês. Esse homem é o carisma em pessoa, rapaz. Ó, lembrando a você que tá assistindo, que chegou depois, você... Deixa o seu like, você se inscreva. Se você não é inscrito e não se inscrever hoje, Marina Sena vai cantar Gal no seu ouvido. Meu nome é Gal! Aí, ó, tá vendo? E vai ser assim. Vai todo mundo descer de elevador pro inferno. Ah, não me botem nesse barco, não. Só fiz uma brincadeira, viu? Ai, ai. Eu também, viu? Você também. Você também. Não gosta de falar. O povo cancela, gente. É isso aí. Aproveitar que a galera ainda tá aqui assistindo. Lembrar que amanhã, às 19 horas, teremos Igor Canário. Ele tá chegando. Exatamente. Tá chegando. E como co-host, Leozito. Que massa! Ou mais conhecido como Bruno Mais. Bruno Mais fez sucesso agora no Brasil. Um abraço pro Canário, pra lá e Matos também, que é maravilhosa. Massa. Irmãozinho, foi um grande prazer conversar com você, prazer viu? Foi meu, muito obrigado. Muito legal. A gente se bate aqui nos corredores do Projac Baiano e nunca tivemos a oportunidade de conversar mais assim. Me chame mais, eu venho sempre. Ah, então pronto. Já temos um co-host aqui convidado. Porque a gente tá implantando esse negócio de co-hosts convidados. Massa. Então, de acordo com o nosso convidado, a gente não chama de entrevistado, né? Mas quem vai bater um papo com a gente aqui, aí a gente chama algumas pessoas. Então tem Leozito, tem Gil Paiva. Pode me chamar. Entendeu? Quando tiver negócio de fofoca... isso. Irmão, ainda mais sucesso pra você, viu? Pra nós. Desejo a vida longa a seu podcast. Pedro, tenho certeza que já, pelos seus números iniciais aí, não tem erro. Obrigado, obrigado. Sucesso pra vocês. Adorei conversar. Adorei bater esse papo com você. Conversar com você, com essa equipe massa gigantesca. Mais de 4.000 pessoas aqui nesse estúdio, no Projac Baiano. É mais do que a galera de Luciano Huck que fica lá assistindo. O povo no meu podcast, no Pod Mais, pede pra eu botar plateia. Tem que botar plateia aqui, viu? Vamos botar. Sim, com certeza. Vem cá. Meu Dindo, vem aqui pra você encerrar comigo. Vem cá. Chegue mais. Um beijo, minha gente. Um beijo pra você enquanto o Dindo vem. Um beijo pra você que assistiu. Um beijo pra todo mundo. Obrigado por todo o carinho, toda a mensagem. Obrigado. Espero vocês. Eu divulgando o meu Pod Mais no podcast de Pedro, no BahiaCast, que é maravilhoso. Obrigado, viu, Billy? Tamo junto. O podcast não é meu, é dessa galera que tá aqui assistindo, que já é uma comunidade massa, velho. Isso aqui é bom demais. Todo dia chega alguém novo que repete, que fica vindo. Segue, gente. Segue o canal. Segue, dá seu joinha, dá seu like, faz tudo. Meu Dindo, dá um tchau pra galera e agradece a audiência, vai. Tchau. Só? Não, e... Obrigado, meu povo. Obrigado, meu povo. Obrigado por assistir. Obrigado por assistir. Abre a boca mais pra falar mais assim, vai. Obrigado por assistir. Amo vocês. Amo vocês. O povo... Diga, Pedro. E se você não é inscrito? Se você não é inscrito... Convide o povo pra seguir, pra se inscrever. Não, ninguém tá entendendo nada. Convide o povo pra assistir. Se você não é inscrito, convide o povo pra assistir. É isso aí, meu Dindo. Fala aí, se inscreva no canal. Fala aí. Se inscreva no canal. Pronto, meu Dindo. Obrigado por você ter vindo também, viu? Massa, valeu mesmo. Valeu, minha gente. Então a gente volta amanhã às 19 horas. A gente ama vocês. Durmam bem, bom descanso e até amanhã. Só coisa boa! Tchau, gente!